SS Schaefer é a sua parceira para soluções inovadoras de software. Com a implementação do software de gestão VAMAS, a SS Schaefer moldou a mais recente história de sucesso do Grupo Coop, a maior empresa suíça de atacado e varejo. Há mais de 15 anos, a Coop conta com o software de logística VAMAS. A SS Schaefer padronizou o ambiente de software intralogístico da Coop para otimizar de forma decisiva os seus processos logísticos. O software VAMAS está sendo implementado e atualizado para sua geração mais recente em todos os armazéns da companhia. O maior desafio foi encontrar uma solução que atendesse aos diversos requisitos das divisões do Grupo Coop. Processos básicos padronizados tornaram possível parametrizar diferentes características e variáveis. Após uma extensa análise conjunta, o VAMAS foi implementado e diversos projetos paralelos se iniciaram. O foco principal encontra-se nas exigências dos clientes e na programação adicional. O software de gestão VAMAS controla e otimiza os processos logísticos da Coop, garantindo um fluxo de mercadoria eficiente, rastreabilidade contínua e total transparência em seus armazéns. Diversos sites da Coop foram, de forma bem-sucedida, convertidos para o VAMAS, e outros ainda estão no estágio de lançamento. O VAMAS provou ser a solução perfeita para a gestão dos armazéns das divisões da Coop. Agora, ele entra em uma nova dimensão em relação à confiabilidade, usabilidade e variedade dos processos. Como um player global, a SS Schaefer leva os processos logísticos mundiais para um novo nível.